السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Estes são três versículos, versículo 90, 91 e 92 do Surat Al-Ma'idah. E estes versículos também surgem na sequência do princípio do halal e do haram no Islã. Explicamos isso na quarta-feira, o princípio de halal e do haram, que é um princípio abrangente. Praticamente todas as atividades no Islã, estas, estão debaixo deste princípio de halal e haram. Agora, este versículo 90, Ya ayyuhal ladhina amanu, innama al-khamr wal-maisir wal-ansab wal-azlam rijisum min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Este versículo, estimados irmãos, realça aquilo que foi o esforço do Islã em purificar a sociedade muçulmana de todos os hábitos que traziam da era da ignorância. Portanto, o Islã estava a criar um povo, estava a criar uma nação. E esta nação precisava ter a sua própria identidade, precisava ter a sua própria cultura, a sua própria forma de ser e de estar. Portanto, a diferença entre o Islã e talvez outras ideologias é que as ideologias que nós conhecemos no mundo e as revoluções que conhecemos no mundo, sempre na sua busca de mudança social, não conseguiram identificar a chave dessa mudança. O Islã é a única religião que conseguiu encontrar a chave da mudança e começou a operar a sua mudança a partir desse ponto. Qual foi o ponto? O Islã, quando chegou, e nós temos historicamente que o Nabi alaihi salatu wasalam permaneceu em Mecca cerca de 13 anos. Durante os 13 anos, o que o Nabi fazia? Durante os 13 anos, a atividade do Nabi intensificou-se numa abordagem, que é a abordagem do Tawhid, a Aqida, que é a crença. E qualquer mudança que se queira operacionalizar na vida de um grupo de seres humanos ou de um coletivo, se não começar pela chave da crença, essa mudança sempre vai ser uma medida paliativa, uma coisa passageira. Porque para mudar o homem precisa mudar a crença. O ser humano é movido por uma crença. E se você não consegue mudar essa crença, então qualquer tipo de mudança não terá efeito nenhum. E o Islã começou, a primeira coisa que o Islã fez foi de mudar a crença. Qual era a crença que eles tinham em relação a Allah? A crença que eles tinham não era diferente da crença que o mundo inteiro naquela altura tinha. Se olharmos para o mundo árabe era um mundo animista. Adoravam os anjos, adoravam os djinn, adoravam pedras, ídolos, por aí adiante. Se sairmos da Península Arábica para as civilizações mais conhecidas naquela altura, por um lado encontramos a civilização persa, por outro lado vamos encontrar a civilização
dos bizantinos, os romanos, eram as duas civilizações, as duas potências que dominavam o mundo naquela altura. Qual era a crença? Os persas adoravam o fogo. Os bizantinos também já tinham lá crenças deturpadas. Olhavam para a figura de Nabi Isa alaihi salam e consideravam ele um Deus que deve ser adorado. Tanto que eles diziam que Jesus Cristo tem duas naturezas, uma natureza humana e outra divina. A natureza humana é que veio na terra, veio para a terra, e foi essa natureza que foi crucificada. Entretanto, a natureza divina manteve-se intacta. Nós explicamos isto aqui. Então, vejam só qual era a crença que o mundo tinha em relação a Allah. E reparem, estimados irmãos, a importância da crença é que é ela que depois vai produzir ações. Então, a partir da nossa concepção, a concepção que nós temos em relação a Allah, em relação à vida e ao mundo, podem ter certeza que o tipo de vida que nós vamos adotar vai cristalizar essa mesma crença. E até hoje nós temos isso. E se saíssemos, por exemplo, do mundo dos bizantinos, do mundo dos persas, dos árabes, vamos mais para lá, o continente asiático, vamos encontrar a civilização indiana. Qual era a crença que eles tinham relativamente a Allah? É algo que todos nós conhecemos. Então, o mundo estava completamente perdido, estava submerso nas trevas. Então, o Islã, quando chega e encontra esta situação, estava ciente de uma coisa, que começar por fazer mudanças do tipo maquiagem superficial, isso não era mudança. Rapidamente isso acabava. E hoje nós conseguimos ver, quando as pessoas não têm esta concepção correta sobre Allah, vejam o tipo de vida que levam. Mesmo, estamos a falar agora de muçulmanos que dizem La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mas qual é a crença que eles têm em Allah? Tu vais encontrar pessoas que colocam santos na mesma ou no mesmo plano com Allah. Assim como os cristãos fizeram, nós também estamos a fazer isso, colocar santos. Falamos aqui da figura do Sheikh Abdul Qadir Jailani, Abul Hassan al-Shazili, mais outros. Foram figuras proeminentes na história do Islã. Mas o que que as pessoas fizeram? Colocaram no mesmo plano com Allah. Então, aqui não houve mudança. As pessoas caíram mais no animismo. E é por essa razão que hoje encontramos muçulmanos que observam o culto dos mortos. No dia do Eid não falham o cemitério. E eu pergunto, mas por que exatamente no dia do Eid ir ao cemitério? Vão fazer o quê? Se encontra pessoas todos os domingos, vão ao cemitério. Depois, quando chegam lá, têm que pedir o defunto. Olha, avô, eu vim aqui, a vida está a correr mal, veja lá aí embaixo o que é que você pode fazer. Não é? As pessoas fazem isso. Têm medo, adoram o djinn. Há pessoas que não conseguem fazer absolutamente nada sem consultar o djinn, os espíritos. E acreditam que são espíritos dos antepassados. Olha, não posso fazer isto, meu avô vai zangar. Mas este seu avô está vivo, diz, não, já morreu, mas o espírito dele está. Vejam, isto existe ainda até hoje nos muçulmanos. Razão pela qual qualquer alim, estimados irmãos, eu garanto-vos uma coisa. Se nós abríssemos nesta mesquita um consultório para fazer adivinhas, tudo, eu acho que esta mesquita precisaria de mais espaço para acomodar as pessoas. Vinham. Nem que cobrássemos por cada consulta baluartes de dinheiro, as pessoas iam pagar, porque é aí onde existe a sua crença. Mas se chega alguém, você dá um duan, ele diz que não, este duan não parece válido. Uma vez eu fui convidado no Congolote, havia um falecimento, e disse, queremos fazer duan, já que pediram duan, toda a gente sabe. Pronto. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Fizemos aquele duan, mas algumas pessoas ficaram assim, meio incomodadas. E eu procurei saber.
Sabe, estimados irmãos, qual era o problema? Eles não acreditaram que aquele doar foi válido. Que há que doar que nós habituamos aqui a fazer tem que ser acompanhado de agarbati. Quer dizer, até onde nós chegamos? Né? Quer dizer, doar sem agarbati, se não vê aquele fumo, não faz nada. Doar não vai. Então, o que é que acontece? Mas se aparece alguém, experimenta só alguém, você pode não lhe dar nada. Só de escolha. Pronto, para esse teu problema, traga lá um pano branco e um vermelho. Mais uma linha preta. Eu vou te fazer aqui o trabalho. Traz uma galinha. Ele há de trazer. E com convicção. Às tantas, você leva um papel e rabisca, ele faz risco e solta. Entrega. Amanhã há de vir te agradecer. Shah, mashallah, alhamdulillah, correu tudo bem. Allah abençoe as portas. É esta convicção que as pessoas têm. Agora, este tipo de pessoas, com esta crença errada, você vai lhe dizer que, olha, bebida alcoólica é haram, pensa que vai aceitar? Naturalmente que não vai aceitar. Vai lhe dizer que, olha, isto é halal, isto é haram, ou isto é bid'ah, acha que vai aceitar? Não vai aceitar. Porque a crença dele diz-lhe que ele tem que fazer essas coisas. Esta é a nossa guerra com a nossa comunidade, nas nossas famílias. Esta é a nossa guerra. Quando explicamos às pessoas, nossos familiares, olha, isto é vida, não podem fazer, digo, não. Quando é que você nasceu? Esta é a nossa tradição. Você pode decorar o Corão todo, pode recitar o Corão todo, recitar todos os hadiths, mas se você não segue a nossa tradição, esse teu dinho não vale. Esta é a nossa guerra. Então, quando você não faz isso, começa já a receber nomes. Wahhabis, sucutos, por aí em diante, este aqui está desviado. Mas, aqui o Corão e o Karim começou exatamente por Aqidah, porque sabia que era a chave para a mudança. Quando os muçulmanos perceberam a Aqidah, já tinham a convicção em Allah, uma convicção correta, a crença correta sobre Allah, tudo que depois veio tornou-se fácil. Por isso, em Medina, O Islã começa já a purificar a sociedade muçulmana, expurgando todos aqueles hábitos que eram hábitos da era da ignorância. E alguns desses hábitos estão aqui mencionados. Um dos hábitos enraizados na sociedade árabe era o problema do alcoolismo. Eles bebiam demasiadamente. E o álcool era tão sagrado que qualquer ocasião tinha que ser acompanhado de álcool. Nasceu alguém, nasceu uma criança, ou há qualquer festa. Assim como hoje também fazemos. Hoje nós estamos a ver, irmãos e irmãos, como o álcool é acarinhado. Há champanhe para certas ocasiões. Né? Quando há inauguração de uma infraestrutura, tem que se tornar um pouco champanhe. E as pessoas bebem, até os muçulmanos também nos casamentos trazem champanhe. E depois diz, olha, não, chefe, não se preocupe, esta champanhe aqui é halal. Pronto, mas onde é que está a champanhe halal? Diz que não tem álcool, então se não tem álcool, o que é? É sumo, qualquer coisa. Mas ele, mesmo que não tenha álcool, tem que conter aquele nome para o conforto das pessoas. Até a garrafa tem que ser igual mesmo à garrafa de champanhe. É que no seu casamento, se você coloca água, refresco, diz, olha, parece que estamos no cemitério. E é preciso movimentar a adrenalina. E é assim que as pessoas fazem. Então, a questão do alcoolismo na sociedade árabe era um problema crítico. Então, por essa razão, o Islã começou a proibir em fases. O versículo 90 do Surat al-Ma'idah foi a última fase da proibição do álcool. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu ofiyej, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Quatro coisas. Al khamru são bebidas alcoólicas. Wal maisiru são jogos de azar. Qualquer tipo de jogo que envolve dinheiro, lotaria, entra aqui. Aquela coisa que tínhamos aqui, que chamavam Moçambique da sorte, que na verdade era Moçambique da azar, não sei onde é que parou.
também entra aqui, o Al-Maisir. E nós sabemos que muitos dos nossos irmãos muçulmanos frequentam o casino. Entra aqui também o Al-Maisir. Casino. Há muçulmanos assíduos lá. Não falham. O Al-Ansab. Al-Ansab eram altares que eram erguidos. Sobre esses altares, eles sacrificavam os animais para várias ocasiões. E até para os seus ídolos, seus deuses, sacrificavam lá os animais. E se o Corão Karim fala de altares, de pedras, onde os árabes sacrificavam os animais para os ídolos, não é necessariamente que tenhamos altares de pedras. Podemos até inventar outras formas de ansar, nusul, que são pedras onde se imola o animal. Hoje, o que é que as pessoas fazem? Vão buscar, compram um cabrito, ou quem diz que não, este cabrito tenho que degolar na campa do meu cheiro, ou degolar em nome do meu cheiro. Isto tudo entra aqui também, o Al-Ansab. O Al-Azlam. Al-Azlam eram setas de adivinho. E os árabes normalmente tinham pessoas específicas que faziam este trabalho. E ele tinha um recipiente que continha três setas. A primeira seta escreviam Na'am, sim. A segunda seta escreviam La, não. A terceira seta era neutra. Então, o que eles faziam? Se alguém quisesse empreender uma viagem, ou fazer um negócio, ou casar, eles iam ter com um monge. E diziam, olha, vim aqui para consultar os deuses, se eles permitem que eu viaje ou não. Então, eles diziam, pronto, os deuses querem que tu pagues. E aí o preço variava, ou podiam ser 10 camelos. Então, pagava 10 camelos. E ele movimentava as setas e depois lançava. Se saísse a seta sim, então significa que os deuses estavam autorizados. Ele podia viajar. Se saísse a seta não, significa que eles estavam a proibir. Então não podia viajar. Mas se saísse a seta neutra, isso significava que os deuses mantiveram o silêncio e querem que ele repita. E pagavam mais. São essas adivinhas. E nós também não fugimos à regra, mesmo entre nós muçulmanos, há quem faz isto. Vai ao curandeiro e diz, olha, eu quero ver a minha vida, como é que vai dar, se este negócio é bom ou não. E ele faz também essas coisas. Para quem está na zona litoral, usam conchas. Ele movimenta as conchas, tudo, e diz, olha, aqui estou a ver uma coisa. Não vale a pena viajar. Essas adivinhas. Então, tudo isto eles faziam. Eram hábitos e costumes. E o Islã veio abolir esses hábitos e costumes. E é por essa razão que o Islã diz: Rijisum min amali shaytan. Isso tudo são imundícies, práticas do shaytan. Fajtanibuhu, afastai-vos, la'allakum tuflihun, para que possais prosperar. Então, só quem tem uma crença correta em Allah é que pode aceitar este tipo de orientação. E hoje, mais uma vez, nós, se é que temos imã, somos chamados a mudarmos muitos dos nossos hábitos. Nós tínhamos muitos hábitos, coisas que achávamos que trazem azar. Com certeza, cada região do nosso país tem suas histórias. Nós até ouvíamos, éramos crianças, diziam que, olha, não se pode pedir sal à noite. Isso traz azar. Tínhamos isso. Criança não pode varrer à noite, senão vai trazer visita. Então, coisas dessa natureza, as pessoas faziam. E até hoje, há muitos hábitos por aí. Aqui no Sul, nós sempre falamos dessa questão. Nos casamentos, o que é que acontece? Mesmo entre os muçulmanos fazem isso. Você não pode casar sem antes lobolar. O lobolo é uma tradição enraizada, mas é uma tradição que contraria o Islã. As pessoas dizem, olha, sim, você tem a sua religião, mas primeiro temos que fazer aqui o lobolo. Mas o lobolo é haram. É um hábito que contraria o Islã.
E um crente não pode fazer esse tipo de coisa. Tem que mudar os seus hábitos. Dentro das nossas famílias, nós temos muitos desses hábitos. Então, temos que mudar. A questão de ornamentar as campas é uma tradição enraizada entre nós. A pessoa, quando quer se sentir que tratou bem o seu ente querido que já morreu, tem que lhe comprar mármore, ornamentar a campa com mármore. Outros até põem velas, outros até fazem construções, tudo. Entretanto, essa pessoa que está lá dentro do túmulo, durante a sua vida nunca viu mármore. Nem sequer, pelo menos, um degrau da sua escada, não tinha mármore. Só quando morre, quando as pessoas gastam. Mas quando estava vivo, ninguém olhava para ela. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Innama yuridu shaytan. Por detrás dessas tradições e práticas satânicas, o que o shaytan pretende, na verdade, é yuqi'a baynakum al-adawata wal-baghdha, é infundir entre vós o ódio e a inimizade. E, estimados irmãos, por causa desses hábitos, às vezes criamos inimizades e rixas entre as famílias. Então, e Allah subhanahu wa ta'ala diz: fil khamr wal maisir, tanto nas bebidas alcoólicas, wal maisir, e nos jogos de azar. E voltando para a questão de bebidas alcoólicas, como é que o shaitan faz? O shaitan, para aliciar mais as pessoas, muda os verdadeiros nomes desses pecados. Por exemplo, bebida alcoólica já não chama bebida alcoólica. Os árabes chamam de mashrubat ruhiyya, bebidas espirituais. É, tanto faz bem o espírito. E depois diz que se tomares um pouco de champanhe, faz bem o coração. Nas receitas entra isto. E muitas das nossas irmãs gostam muito de ir buscar receitas dos portugueses. E na culinária portuguesa, o álcool é um elemento fundamental. Tudo, vinho tinto, vinho sei lá o que é, entra. Mesmo aqueles bolos que fazem para os casamentos, deixam, conservam aquilo até durante um ano para depois renovar a festa e voltar a comer o bolo. Para o bolo conseguir ficar esse tempo todo de vida, tem que ser, também tem que ser embriagado. E qualquer receita, entram essas coisas. E nós temos que nos precaver. Temos que nos precaver, os estimados irmãos. Então, aqui Allah diz que tudo que o shaitan quer é infundir entre vós o ódio e a inimizade, tanto nas bebidas alcoólicas como nos jogos de azar. وَيَسُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ, e para vos travar de se recordarem de Allah e do salat. E normalmente as pessoas apegadas a estas tradições raramente se recordam de Allah. E raramente também cumprem com o salat, porque eles dão mais valor a essas tradições. Agora surge uma nova tradição. É a questão do stick. O stick normalmente, quando se faz, outros até vão fazer nas mesquitas. As senhoras vão lá no dia em que se dá o dinheiro. Só que naquele dia não fazem o salat. O stick é muito mais importante para ela do que o salat. Então Allah pergunta: Fahal antum muntahun? Será que vocês já deixaram isso? Não é a altura para deixar? O que é mais curioso é que no momento em que Allah revelou este versículo, a história conta que alguns sahabas, antes da proibição do álcool, até bebiam. Quando Allah proibiu isto, alguns até tinham álcool na boca. Imediatamente cuspiram. Disseram: Tahaina, Tahaina, já terminamos, já terminamos. As ruas de Medina, quer dizer, o álcool foi destruído de tal maneira que até correu nas ruas de Medina. No nosso caso já não é assim. Se fôssemos nós a recebermos essa ordem, o álcool ainda na boca, diríamos: bom, este é o último gole, deixa aproveitar agora. Mas eles não fizeram isso, imediatamente cuspiram. E isto logo mostra a educação que eles receberam através do Nabi Muhammad. Nós ainda, você diz a alguém:
olha, sabes que tu tens que fazer o salat? Ah, afinal tenho que fazer o salat. Mas pronto, como já é noite, deixa lá começar amanhã. Por causa dos nossos hábitos. Eu uma vez contei uma história que aconteceu mesmo, que naquelas zonas, sabe, havia um régulo, no norte, havia um régulo, e depois sempre um xerri ia lá tentar persuadir ele a abraçar o Islam. E eles não se preocupam com questões de halal e haram, só que nesse dia o régulo realmente se convenceu. Está bom. Então, hoje vou abraçar o Islam. Então o chefe já estava lá preparado já para reverter o homem. Nisto, o régulo vê o filho a sair lá de dentro da capoeira com um pato. E ele pergunta, para onde é que estás a levar esse pato? Este pato morreu. Já morreu. Agora vais deitar assim mesmo, não podemos aproveitar a carne. O chefe disse, não pode. Agora que vais abraçar o Islã, já não podes comer porque não foi degolado de acordo com o Sharia. Então, para eu comer, tem que ser degolado de acordo com o Sharia? Sim, tem que ser assim. Então, o Régulo pensou, depois virou-se para o Sheikh. Então, Sheikh, aquela questão da minha conversão para o Islã, se deixarmos para amanhã, aproveitar hoje, já terminar, comer, depois amanhã pode abraçar o Islã. Então, isto tudo mostra a maneira como nós reagimos quando ouvimos as orientações de Allah. Sempre, não, deixa lá, primeiro vou pensar, não é bem assim agora, daqui a algum tempo. É que vocês, alunos, também querem nos insistir, não é assim. É uma mudança brusca, não pode. Mas a mesma pessoa, se lhe disser, escolhe, sabe, eu tenho um valor aqui para te entregar, mas talvez tu não vais suportar, vou te dando aos poucos, até conseguir já aguentar com o embate. Ele já não aceita, diz que não, dê-me tudo de uma vez. Então aqui Allah subhanahu wa ta'ala, no versículo 92 diz, وَأَطِيعُ اللَّهَ وَأَطِيعُ الرَّسُولَ Obedeçai a Allah e ao seu mensageiro, وَحْذَرُ E tenham cuidado. Tenham cuidado, porquê? É que se violarem as normas de Allah, vocês irão sofrer as consequências dessa violação e dessa transgressão. Se preferiram os vossos hábitos e costumes em detrimento às ordens de Allah, vocês é que vão sofrer as consequências. وَحْذَرُ فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ E se voltarem vossas costas contra as ordens de Allah, se vocês renegarem as ordens de Allah, فَعْلَمُ saibam أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ Que ao nosso mensageiro apenas lhe cabe transmitir. Não é o Nabi que vai julgar, mas Allah subhanahu wa ta'ala quem vai julgar. Portanto, o Nabi só transmite. Naturalmente, por via do Nabi, qualquer alimo só transmite. Mas Allah é quem vai julgar. O importante é que esta mensagem deve chegar a toda a gente. Portanto, estimados irmãos, nós vamos parar aqui, insha'Allah ta'ala, para continuarmos numa próxima ocasião. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.